Olá, eu sou Maria Amélia. Essas aqui são minhas mudinhas de violeta. Quero compartilhar com vocês essas coisinhas lindas que eu plantei aqui nesse vasilho aqui nessa estufinha. É uma vasilhinha que vem com lanchinhos e ela é excelente para você cultivar essas violetas para fazer mudinhas. E hoje quero explicar para vocês porque muitas vezes a gente tenta fazer as mudinhas e a gente tem aquela dificuldade e as folhas não enraizam, não pegam. O que faz a violeta enraizar? Ela estar num ambiente adequado para que ela enraize. Por exemplo, ela não pode faltar água o suficiente para ela viver. Como assim? Ela não pode desidratar. Para você plantar uma folhinha, você tem que ir no seu pezinho ou vasinho de violeta e escolher uma muda boa, uma folha boa. Aqui, por exemplo, quero mostrar para vocês essa aqui, é uma folha que tá meio murcha. Esse tipo de folha não é folha boa. Essa mudinha que ela não tá boa, então essa aqui já tá descartada para plantar, não é boa. Mas essa aqui, ó, são as folhas mais de baixo que são melhores para você plantar. Essas de cima, elas são muito novas. Então você vai pegar aquelas mais amarelinhas, como essa aqui. Essa outra também tá boa. Essa aqui também, ó, tá excelente. Essa violeta está com essas manchas do frio. Aqui ela também está com uns botõezinhos. E quero mostrar para vocês, essa violeta aqui, ela é de mudinha que eu faço. Eu faço sempre as mudinhas. E quando você ama aquela cor de violeta, você deve estar sempre plantando as folhinhas para você não correr o risco de perder aquela cor. Porque muitas vezes, essas cores mais simples, às vezes você tem aquela dificuldade de encontrar nas floricultoras. Aqui eu quero mostrar para vocês bem como que esse substrato deve ser. Ele deve ser aquele substrato cheio de pedacinhos de madeira, de casquinha, uma terrinha bem fofinha, que você umedece ela primeiramente com água e deixa ela do jeito que eu tô te falando, com uma terra assim, não pode ser muito aquelas terras muito apisoadas ou muito assim juntas, aí atrapalha o enraizamento. Só para você ter ideia, as mudinhas de violeta foram plantadas, tá um pouquinho apagado por causa que molhou, mas essas mudinhas aqui é de 8/5/2022. Essa é a violeta que eu peguei na casa da minha mãe. São as corzinhas muito lindas e trouxe. Quer dizer que foi maio, junho, julho. Ela está com 2 meses, já está enraizada. Aqui quero mostrar para vocês também como ela enraizou bem. Aqui, olha, até por baixo da folha tá saindo as mudinhas. Aí eu deixo num local bem claro, deixo de fora mesmo, pô, nem dentro de casa, nem debaixo de árvore, num lugar bem aberto, mas não tem sol. E aqui são as outras, só para vocês verem como estão lindas as minhas mudinhas de violeta. São aquelas cores que eu gosto, aí eu vou e planto. Depois tem que passar para um outro vaso. Sempre mantendo aqui nessa estufinha, porque nós estamos numa época de muita seca. É um período difícil da gente estar cuidando dessas plantas. E a gente tem que estar atento para não deixar faltar água. Aqui, olha, essas aqui são mini violetas, pequenininhas, só tem essas aqui. É importante a gente plantar, porque eu plantei. E as outras morreram, mas ainda ficou essas mudinhas. Quero mostrar para vocês também aqui as raizinhas. Como estão as raizinhas dessas plantinhas. Não precisa nem de você colocar tanta terra, olha aqui. Bem pouquinha terra dá para você fazer. Então, meus amigos, não esqueça de colocar um joinha se você gostou. Se você não gostou, tudo bem. E compartilhe com suas amigas que também gostam de violeta, que isso é importante a gente passar para as pessoas, para eles também aprender e cultivar suas plantinhas para
assim, a gente estar feliz, né? Quem gosta de planta, tá sempre plantando, e quando a gente aprende, é muito bom. Então, um abraço a todos vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Não se esqueça de compartilhar com as amigas e assistir os próximos vídeos.